aquecer algumas considerações realidades em relação à justiça interna. É uma reforma do grande historiador português, isto que deve ser particularmente querido pela diferença do surgiu a ser feita na Liga analisando a política dos portugueses de proibição dos que eram chamados de bebidas cambriais. Portugal fazia isso em nome da ética, em nome da moral, do claustrofobismo, mas no mesmo tempo impunha a importação do vinho português. Então era uma política meramente colonial. Depois, o livro era Moçambique do seu povo, utilizando as correspondências da imprensa. Mas para a Zambésia, o que é muito importante é que ele publicou um livro que se chama A República Militar da Matança da Costa. Por que aquele título? Este título é que no final do século XIX havia na Zambésia os chamados prazos. Os prazos eram grandes pedaços de território que antigamente o rei de Portugal dava a capitães nós para três gerações. Isso era o prazo de três gerações, mas depois isso veio a significar o mesmo terreno. E esses prazos se transformaram e no final do século XIX eram quase escravos africanos já embora reconhecendo o território de Portugal. Mas quando Portugal quis fazer a conquista efetiva do território, Portugal tentou mesmo conquistar aqueles prazos. Os exércitos dos prazeros eram escravos soldados, que eram conhecidos pelo nome de Achicunha. Os Achicunhas combateram e desesperaram Portugal durante muito tempo. Portugal dizia que ia libertar os escravos. Mas o que era ser libertos para um escravo soldado no colonialismo português era se tornar um indígena e ser submetido ao trabalho forçado. E então, mesmo quando o prazer da Matança da Costa foi preso no português, os soldados escravos, os achicunas, continuaram a resistir contra os portugueses, quase uma comunidade escrava autogerida, uma república, uma república mista. E o José Capelá publicou um livro inteiro sobre aquela história que toda a gente deve conhecer na Zambésia. Depois, ele ficou muito tempo em Portugal, foi ali em Portugal, que deve ser dito que José Capelá, o pseudônimo, o nome dele é José Soares Martins, e ele era o sobrinho do famoso bispo da Beira, o Soares de Reserva. Portanto, lutou contra o trabalho forçado e contra os indígenas. Ficou 17 anos depois da independência do Brasil. Depois voltou para Portugal e foi um membro muito ativo do Centro de Estudos Africanos da Universidade de Porto. E lá se tornou um grande historiador do tráfico dos viventes, do tráfico de escravos no norte de Moçambique, na Zambésia, na ilha de Moçambique, mas também e publicou vários livros que não posso citar aqui, mas realmente a nível internacional tornou-se conhecido como um dos principais historiadores da escravatura. E por isso que acho que a memória do José Capelá deve ser querida na vida. Quais são as boas lembranças que mantém negativas na sua mente neste momento? Era um homem muito gentil. A primeira vez que eu o conheci, quando foi em sua casa, em Maputo, era no início dos anos 80. Ele estava, obviamente, vamos dizer, como agricultor português, não podia dizer absolutamente nada sobre a atualidade política, mas na minha realidade, ele era bastante crítico, perto do que nós conversávamos. Conversávamos muito sobre o tempo colonial, mas também sobre o tempo de independência que estava vivendo. E também voltei a vê-lo várias vezes em Porto, já doente, mas sempre ficava muito gentil, muito aberto, com muito projeto de história. Se tinha vivido 20 anos mais tarde, talvez tinha vivido mais simples, mas já publicou uma dezena de livros. Como é que o povo zambesiano, na sua época, penso que a melhor homenagem que a Zambésia pode fazer, talvez, uma ideia seria fazer uma nova edição daquele livro, A República Militar da Matança da Costa, e este livro deve estar presente em todas as bibliotecas da Zambésia, em particular as bibliotecas da Costa, e os zambesianos lerem este livro. Isso é a melhor, leve para o Sr. Capelá, e a melhor homenagem que se pode dar. Onde estamos neste espaço de conversa, amiga Sabrina? Jovens, atualmente, alguns dos jovens que têm o hábito de estudar a leitura, qual seria a mensagem que gostaria de deixar a esses jovens? Bom, para mim, ler. Eu estava a dar a ideia de uma nova edição da República Militar, mas eu já não acho que podia ser subsidiado pelo governo provincial de São Paulo,
era a Câmara de Lima, não sei. Mas também não é só papel, se pode imaginar um e-book, um livro eletrônico, e se a juventude já está atacando um bocadinho o hábito de ler no papel, aquela juventude adquire uma grande capacidade de ler no computador, então isso podia ser também uma boa ideia. Mas de qualquer maneira, a juventude tem poder, tem absolutamente poder. A leitura, seja no papel, seja no eletrônico, é uma abertura para o mundo, e hoje em dia estou aberto para os jovens tunisianos com aqueles iPhone, que deixam de receber a minha mensagem, então estou, são muito habituados com o a manipulação da lei eletrônica, então eles podem ler.